Quem tem paciência para viver aprenderá, será ouvido. Um dia agradecerá o Criador, o destino recebido. Quem tem paciência para viver aprenderá, será ouvido. E um dia agradecerá o Criador o destino recebido. Um passo a cada vez para subir com firmeza, sem esquecer que a maior riqueza é a honra que a gente tem. Lutar, lutar para ser alguém, sem pretender ser melhor que os outros. Aprender todos os dias mais um pouco, sem omitir agradecer a Deus. Quem tem paciência para viver aprenderá, será ouvido. E um dia agradecerá ao Criador o destino recebido. Não carregueis no coração diferenças nem rancores. Temos que cuidar também da alma, como quem na vida cuida de flores. Quem tem paciência para viver aprenderá, será ouvido. E um dia agradecerá o Criador o destino recebido. Maravilha. Dante, conta para os nossos telespectadores quando e por que tu vieste para o Brasil. Tantas coisas passaram, Cachoeira. Sempre eu lembro, aos poucos, assim, com o passar do tempo, vou me lembrando de pequenas coisas. Foi fundado em Rio Quarto e em Córdoba, mais de tudo, um movimento social que dependia apenas da fé que nós tínhamos na vida. Jovens, jovens que fomos criados, como eu fui no meu caso, eu vi meu pai lutando muito, dioturnamente, para nós termos o necessário, no mínimo, para estudar roupa, vivenda, até mesmo algumas diversões. Mas nós não sabíamos que nas periferias a pobreza era tão grande. E eu tinha amigos, colegas meus, que às vezes contavam que não tinham nem sapato, nem calças, por isso não iam numa festa, outra. Ah, não vou lá porque não tenho roupa. E a gente se perguntava, mas como? E nosso grupo, chamado Carismáticos, passou a trabalhar, eu tinha 13, 14 anos, passamos a trabalhar sexta, sábado e domingo em dar assistência a esses grupos de pessoas. Íamos casa por casa perguntar se sabiam ler, escrever, se precisavam remédio, se tinha pessoas idosas, doentes, alguém deficiente. Isso era cadastrado. Aí esse movimento se uniu naquele então, já em 1964, 65, a um movimento chamado ERPE, a los amigos del ejército revolucionario del Che Guevara. Aí passamos a trabalhar uma parte orientados por essa meta, desse movimento de fraternização. E eu trabalhava no Poder Judiciário, tive muita sorte na minha vida sempre, com 15 para 16 anos, e trabalhava junto a um grande juiz, professor de Direito Processual Penal, que aqui no Brasil também se estudaram suas obras, que era Francisco Soler. E um
descendiente ou discípulo dele era o grande doutor Mário Rafael del Barco Buteler. Ele me ensinou como conduzir um juzgado de menores onde eu trabalhava e de criminalidades. Esse momento, quando eu cheguei aos 17, 18 anos, eu já tinha um cargo bastante alto, apenas sendo menor de idade, mas eles legavam toda essa responsabilidade em mim. Fiz 18 anos, eles me deram um cargo de oficial maior no Poder Judiciário. E aí quase que o juzgado e todas as coisas, todo esse município, a jurisdição de Rio Quarto, dependia de mim. Só que nas cidades satélites de Rio Quarto, perto, são 40 e tantas. Aí havia muita procura. Mas meu ideal era ampliar o movimento carismático. Por quê? Porque a burguesia, realmente, eles não permitiam que alguém ajudasse os pobres, porque os pobres eram ajudados de tempo em tempo quando eles necessitavam os votos, quando necessitavam que o pobre aplaudisse o candidato fulano, sultano. E a isso eu criei um grupo. E depois veio o dia 8 de outubro do ano 67, a morte del Che Guevara. Aí com 15 anos eu já tinha vencido o Festival Departamental de Canto e fui convidado a Cosquín. Em um ano e meio, eu venci 18 festivais. Para ir a Cosquín precisava de 10. Aí, o padre Próspero Molina se enterou que eu estudava no seminário São Buenaventura franciscano e ele me convidou. Eu fiz a música onde começava com "Hay que endurecerse sin perder la ternura jamás, sin perder la esperanza y la fe, sin perder el coraje. Hay que endurecerse por la América que se sangra. Hay que endurecerse por los débiles, por los inocentes, por los viejos. Hay que endurecerse para defender los carentes, los que callados levantan una patria y tienen que soportar la esclavitud de los que mandan. Hay que endurecerse, hermano guerrillero, sin perder la ternura jamás". Y por ese poema, en 1976, después del día 24 de marzo, el gobierno de Jorge Rafael Videla pasó a perseguir. E quiseram saber quem era o autor dessas frases que giravam em torno das universidades, dos movimentos sociais da Argentina, mais de todo em Córdoba. E eu seguia com o meu trabalho, até que alguém descobriu que era o GIS, que era o Dante Ramón Ledesma, que trabalhava no Poder Judiciário. Aí houve umas complicações de pessoas ligadas à junta militar, e eu tive a sorte de vir ao Brasil a passear em 1977, e aí me avisaram: Dante, desapareceram vários amigos nossos. Por telefone, me disseram. Aí eu disse para mim e para minha esposa Norma: eu não volto mais para a Argentina. E não voltei mais. Mas segui fazendo o que eu gosto, Cachoeira. Cantar e defender os humildes. Cantar e ter consciência, até hoje, 2013, que há muita coisa que nós podemos fazer juntos. Há muitas coisas que, se nós conversarmos, nos acertarmos, tirar o orgulho, tirar a prepotência, e nos olharmos como irmão, com fraternidade, a humanidade terá novas gerações. E será outra. E a paz será possível. Beleza, Dante. Vamos a um breve intervalo. Mas antes ficamos com mais uma música de Dante Ramón Ledesma. Caí el mes de octubre sobre tierra boliviana y lloraba la mañana sobre su balcón. También lloraba el hombre que luchó junto a su vida por el pan de cada día, que ese día al pueblo le faltó. Sonaron las metrallas, alguien gritó: Ernesto. Su cuerpo fue un silencio que se apagó en la ciudad cuando el débil enemigo
cortó su pulgar derecho, comprobó que solo muerto al Che Guevara podrían capturar. Adiós, adiós hermano mío, adiós hermano Ernesto, te lloro y el pueblo, el que te ayudó a luchar. Cuando se abran las puertas del país americano, seremos todos hermanos con una misma libertad, con una misma libertad.